गणपतये नमः। सुमुखश्च कदन्तश्च कपिलो गजकर्णकः अम्बोदरश्च विकटो विघ्नराजो विनायकः धूम्रकेतुर्गणाध्यक्षो बालचन्द्रो गजाननः वक्रतुण्डशूर्पकर्णो हेरम्बस्कन्दपूर्वजः अष्टावष्टौ च नामामि यः पठेत् शृणुयादपि विद्यारम्भे विवाहे च प्रवेशे निर्गमे तथा सङ्ग्रामे सर्वकार्येषु विघ्नस्तस्य न जायते। ॐ नमस्ते। Chegamos ao nosso capítulo 8, A Grande Mãe ou a Mãe Eterna, o nosso livrinho usual, páginas 79 até páginas 87, não é um capítulo muito grande, onde a gente vai falar desse conceito do pulso da criação, mas aqui a gente também vai falar muito do conceito do soma. E dos rituais do soma. A gente já falou isso na nakshatra do soma per se, mas aqui tem um pouco mais a ser colocado. Bom, então, esse lugar que é bastante acolhedor, bastante nutritivo, bastante compassivo, como a gente falou, bastante Virgem Maria. É a noção de aditi. Tenho ali a história de diti e de aditi. Os seres espiritualistas são chamados de filhos de aditi e os seres materialistas são chamados de filhos de diti. Isso significa que aditi, nesse contexto que a gente está traduzindo, é a atmosfera, e Diti seria a terra, o horizonte, o firmamento, ok? Isso cria todo um paradigma na noção védica da coisa, que os materialistas e os espiritualistas, eles não são inimigos mortais, eles são dois polos necessários de um sistema. Um puxa para um lado, outro puxa para o outro, e é essa bateção que faz digamos assim, o guia da consciência seguir adiante. Então, lá no início, enquanto ainda existia um espaço bastante primevo da criação, só existia Daksha, e de Daksha. De alguma forma, aí tem que tomar um pouco de cuidado com a palavra do sânscrito. Vamos falar assim, brotou Aditi, que é daquela massa lá, daquela terra, brotou alguma coisa que a gente poderia ser chamado de componente atmosférico. E desse processo, desse componente atmosférico, o processo da Terra, ele foi reenergizado. Né? A gente viu no anterior do Rudra sendo, digamos assim, uma descarga elétrica dentro do nosso mundo contemporâneo, fazendo aqui no início do processo da reação química. Aqui essa atmosfera ela já está mais estável, ela já é uma biota. E a partir disso existe uma distinção, que é o nascimento da filha dos dois, que é Ushas. Que é o lugar onde você tem a noção de fato de que existe uma separação do céu e da terra. Esse processo mais cosmogônico, ele vai ter uma repercussão importante, que é, às vezes vai aparecer como 8, às vezes vai aparecer como 12, o do último dos filhos de Aditi.
vai ser meio que deixado para trás como sendo um representante neste sistema, o que a gente chama de Sol, né? Ali no nosso sistema solar, ele é considerado o último filho, mas também o filho deixado para trás de Aditi. Isso pode significar que a gente tem outras relações com algumas outras constelações ou alguns outros sóis que a gente não entende do ponto de vista contemporâneo, mas esse pulso de criação é um pulso aonde alguma coisa precisa ser deixada para trás para que uma coisa possa ser começada. Se a nakshatra anterior de Adra, ela estava terminando uma fase da nossa existência, essa nakshatra precisa tomar um pouco essa decisão de tipo cortar um pouco os laços com o passado. Na cultura védica, na hindu em algum grau também, quando o filho se casa, a mãe, ela a princípio pega a nora e fala: a partir desse momento, isso aparece lá no Mahabharata Kakunti e a Draupadi, a partir desse momento eu já não sou fundamentalmente a mãe deles. A partir desse momento, você é fundamentalmente a esposa deles. O que que essa frase significa? Para uma regência começar, outra regência precisa terminar. Para um ciclo começar, outro precisa ser concluído. E essa noção desse pulso é o que faz a nossa vida não ser uma grande bagunça no nosso mundo contemporâneo, por exemplo. Como esse pulso não é terminado, o que que acontece? Fica aquela infinita guerra entre a sogra e a nora. Os dois, digamos assim, querem mandar no homem. Só que, do ponto de vista da cultura védica, quem é a mulher que tem direito de mandar no homem é muito mais a esposa do que o a mãe. Que mandar é esse? Um mandar no sentido do cuidado, um mandar no sentido da nutrição, um mandar no sentido da atenção e etc. Porque a nossa cultura não tem essa percepção de rompimento de um. Rompimento, eu não vou dizer que é uma palavra meio problemática, mas uma noção de desligamento. Desligamento aqui já fica mais aceitável. Desligamento do ciclo anterior para o próximo ciclo, essas duas coisas acabam ficando gente demais, cacique demais para pouco índio, e os relacionamentos não se tornam saudáveis. Porque para um homem ser casado com uma mulher, ele precisa de alguma forma deixar de ser filho da mãe, no sentido bom do termo, não filho da mãe no sentido ruim do termo. Saiu como um trocadilho. Então, este processo de separação, esse processo de reinício, ele também tem a ver com o padá um dessa nakshatra. É um padá que consegue estabelecer esse corte, essa secção, essa terminação sem que isso seja uma coisa assim melodramática, etc. Não, gente, é a partir daqui. Agora, não é que a mãe tenha que desaparecer da vida do filho, mas a nora, ela deve ser a regente da educação dos filhos. É claro que isso, não estou falando num contexto onde todo mundo mora numa mesma casa e a avó é a matriarca da família. Estou falando isso num contexto onde o filho e a nora vão morar numa outra casa. O que é o contexto mais contemporâneo? Então, a gente vai ver que Aditi vai ter duas características: Prayaniya e Udayaniya, que é o início e o fim. Isso vai ter a ver com a cerimônia do soma, mas isso eu vou começar a explicar já já, porque é uma questão mais complexa.
No geral, a gente vai ver isso traduzido como um ciclo de retorno. A ideia do Punarvas não é necessariamente voltar ao mesmo ponto. É concluir alguma ronda. Ok? E esse processo de conclusão de uma ronda pode ser que te leve para outro canto, mas foi um pulso que foi terminado, um ciclo que foi completado. Podemos passar para o segundo aspecto? Alguém quer fazer alguma pergunta sobre essa parte? Por favor. Já que eu tenho. Deseja estudar conosco? Aí nas playlists e nos links tem informações para vocês acessarem nosso site e verem mais de como nossa vida pode ser muito mais divertida, animada, inteligente e karmicamente esclarecida. Nos vemos já. Namastê! Om Sharanam Ganesha. Om Gam Ganapataye Namah. Om Gam Ganapataye Namah.